Olá, boa noite. Queria dizer que eu fiquei muito feliz com o convite de poder vir aqui conversar com vocês um pouquinho. O Mário está um tempão tentando me trazer já. Fiquei feliz porque deu certo a questão da agenda. Realmente a gente tem uma vida um tanto corrida. Para quem não me conhece, vou fazer duas apresentações, tá? Uma apresentação falando um pouquinho da minha profissão. Eu sou repórter, trabalho na TV Vanguarda já há 10 anos. Nos últimos 6 anos, quase 7, em reportagem. Vindo aqui cobrir as notícias não só no nosso litoral, mas também todo o Vale do Paraíba, Campos do Jordão, região da Serra da Mantiqueira, Vale Histórico e região Bragantina. Eu falo que eu sou um contador de histórias e gosto de me apropriar boa parte delas, porque a gente aprende muito conversando com as pessoas. Eu acho que o maior aprendizado que eu vou absorvendo ao longo da minha vida, na escola da vida, e essa é a melhor escola que a gente pode fazer e deveria se dedicar todos os dias a ela, é exatamente conversar com as outras pessoas e conseguir absorver o maior conteúdo possível, porque é uma conversa de rodoviária, é uma conversa de elevador, é uma conversa enquanto você espera alguém com um desconhecido que você acaba se conhecendo mais. Eu sou dirigente de mocidade, agora eu já terminei a minha turma, fiquei nos últimos 4 anos e meio dirigindo uma turma na Fraternidade Paulo de Tarso, lá em São José dos Campos. Fui coordenador de palco de alguns encontros regionais, né? Eu tenho um problema para participar do encontro geral que acontece na época do carnaval, porque por conta de trabalhar na TV, a gente obrigatoriamente tem que trabalhar 2 dias. Então eu não consigo me dedicar integralmente ao encontro geral, mas nas duas edições que elas aconteceram em São José dos Campos e uma em Taubaté, eu estive lá nos outros 2 dias, me dedicando, estando lá com o jovem. Eu acho que o jovem tem uma energia importantíssima e que me move muito. E tenho agora feito preleções no Centro Espíritas em São José dos Campos, Taubaté, Pinda e agora Ubatuba. Estou muito feliz. Queria dizer também que eu gosto muito de Ubatuba, particularmente, essa é a minha opinião, os meus colegas podem ter outras, mas a cidade de Ubatuba é a que tem as praias mais belas do nosso litoral. Então, eu não tenho dúvida disso, acho que vocês também não têm. Gosto muito de vir para cá para trazer para contar notícias boas. Às vezes não são tão boas assim, mas a gente entende. Estou muito feliz de saber que a casa está cheia, que começou assim já essa semana. Sei que tem uma temática aí que está pautando essa semana espírita aqui em Ubatuba. E, ao mesmo tempo, eu quero acreditar que o conteúdo de todas essas palestras serão acumulativos. Então, provavelmente, ontem vocês aprenderam um bocado. Hoje, eu quero compartilhar com vocês um pouco do que eu gosto de falar a respeito dessa temática. Eu fiz uma adaptação de uma palestra que eu já tinha, para puxar o tema, inclusive, para que a gente possa debater juntos. Eu não costumo dizer que é palestra, eu coloquei aqui palestra, mas desconsiderem isso. Pensem que é um bate-papo. Então, se quiser conversar comigo, discordar de mim, não concordar porque achou que eu poderia ter falado de outra forma, enfim, nós estamos aqui para debater. Eu só estou aqui palestrando, né, pelo convite do Mário, por estar fazendo preleções por aí, mas, assim como vocês, eu também tenho defeito, senão eu não estava aqui, eu estava isolado daqui, eu estaria numa outra um outro planeta que seja algum num ponto de evolução um tanto mais distante do que aqui. Então, se eu estou aqui no Provas e Expiações, nós estamos todos juntos nessa peregrinação importante que nós temos que enfrentar e vivenciar, mais do que enfrentar, vivenciar. Então, eu fiz uma adaptação. Estou trazendo essa temática, a depressão, difícil, ainda mais sem perdão, porque o perdão é uma ferramenta, eu costumo dizer, muito importante, mas muito difícil ao mesmo tempo. Nós vamos falar disso ao longo desse nosso bate-papo. Eu queria dizer que é muito gratificante quando a gente recebe um convite para estar numa casa e que a gente vê que a casa está cheia, porque há sim o interesse de vocês. Né? E legal ver jovem aqui, criança,
né, lá no fundo também, porque às vezes um pouquinho que a gente traz aqui, quando ele é multiplicado aí fora, independentemente da religião, mas quando a gente pratica o amor, que acho que é a nossa ambição maior, olá. Vocês, por mim, tudo bem. Fico com a corrente de vento aqui. Obrigado. E eu falava da questão do compartilhar e de levar isso para fora e conversar com as outras pessoas. A prática do amor, eu acho que foi o maior ensinamento que Jesus nos deixou. E a gente teve tantos outros bons exemplos, praticantes de amor, que a gente deveria, inclusive, se inspirar e nos pautar, para que todo dia, quando a gente acordasse, a gente tivesse, sim, a vontade de sair praticando amor, por mais difícil que seja. Às vezes a gente acorda e a primeira coisa que a gente faz é bater o pé na quina da cama. E aí o dia já começa um tanto virado. Mas a gente pode virar ainda mais esse dia. Vamos começar a conversar um pouquinho. Ser espírita importa? Mais espírita ou mais cristão? Desde que eu entrei na mocidade, lá na Fraternidade Paulo de Tarso, recebi o convite para ser dirigente, fiz o curso de dirigente, fiz a turma de número 6, aí pulei a turma 7 e abri a turma 8, fui dirigente. Eu criei dentro lá da mocidade um bate-papo chamado Mocidade Entrevista, que eu nunca falava quem eu ia entrevistar. Então eu sorteava ali na hora um nome e chamava alguém, porque eu achava muito importante que os alunos se conhecessem. Ou seja, tinha turma 6, turma 7, turma 8 e turma 9, mas cada um ia com seus dirigentes para ter a aula do domingo, e no momento ali da integração, só conversavam as panelinhas, vamos dizer assim, né? Os grupos, né? As tribos, quem se identificava mais com o outro. Eu falava, poxa, mas vai que aquele um de uma outra tribo ali, de um outro grupo, é interessante para aquele outro. E aí eu falei, vamos fazer uma Mocidade Entrevista. E no Mocidade Entrevista, no final, tinha uma pergunta, estilo que a Marília Gabriela fazia, bate-bola, jogo rápido, assim, sabe? Ping-pong. Uma pergunta e resposta, pergunta e resposta. E sempre depois que eu perguntava, fazia a pergunta que era, se você se encontrasse com Jesus, o que que você diria para ele? E era era um momento alto da entrevista. Muita gente dava as melhores respostas, assim. Tinha gente que falava, eu não vou conseguir falar nada. Tinha gente que falava assim, eu vou dar um abraço nele. Tinha gente que falava, eu vou dizer obrigado. E foram várias respostas. Eu sempre trago esse pouquinho dessa vivência para essas palestras. E quando eu falava, depois dessa questão, eu falava, mais espírito ou mais cristão? E aí o jovem ficava com aquela cara de interrogação e eu ficava esperando a resposta. Porque o bom entrevistador é esse, né? Que deixa a pessoa falar e não tira dela aquilo que você quer que ela fale, né? E aí eu falava, mais espírito ou mais cristão? E aí um ou outro respondia, ah, mais espírita. Eu falava, por quê? Ah, mas não era bate-bola, jogo rápido? Mas essa eu vou botar um porquê. E aí surgiam diversas respostas, né? Eu vou dizer assim, ser espírita importa? Parece ser uma pergunta um pouco grosseira, logo de cara, assim, né? Ser espírita importa? Por que que eu estou trazendo isso para cá? Só para a gente colocar tudo dentro de um contexto, né? Às vezes, no nosso dia a dia, falta um posicionamento ou uma manifestação de convicção daquilo que se é. E aí, quando você chega na casa espírita, ah, então eu não tô tranquilo, porque eu estou na casa espírita, e aí eu sou espírita, e a gente escuta tanta história de divergência dentro das casas espíritas, de uns que querem se sentir mais do que os outros, né? E assim, gente, trabalho voluntário, trabalhos em casas, né, que são extremamente importantes para o outro, que é cuidar do outro, isso vai acontecer. É normal do voluntariado que às vezes as pessoas tenham desavenças, mas o mais legal é saber que elas têm desavenças porque todas elas querem o melhor, né? O problema é que é preciso, como num relacionamento e todo e qualquer relacionamento, ter que ceder um pouquinho, né? Então, às vezes a pessoa fala, não, mas eu sou espírita, eu tô livre de tudo, qualquer problema, eu não tenho defeitos, porque eu estou aqui, ó, um pouquinho assim. Não, cuidado, olha aí, já está faltando humildade, tá, olha o orgulho falando. Então, tomem cuidado com isso, porque isso tudo nos leva a desencadear um comportamento que às vezes pode fazer com que essas divergências, que às vezes surgem na casa espírita, depois vai passando, a gente leva para dentro de casa, leva para dentro do trabalho. E aí, isso aí pode desencadear na gente algo que vai fazer com que a gente tenha
um certo afastamento dos outros, ou que os outros se afastem da gente. Isso é extremamente perigoso, porque isso aí é a porta de entrada para que a gente comece a querer achar que nós estamos vivendo fases de negação, que nós não estamos agradando o suficiente. E aí a depressão está ali, ó, batendo na porta, sabendo também, né, e isso vai muito ao encontro do nosso tema, que é a questão de que a depressão, né, sobre a luz do Espiritismo, nós sabemos que nós somos diariamente tentados a todo momento por espíritos inferiores que, ao mesmo tempo, querem, sim, né, nos validar de alguns pensamentos que não são os nossos. Mas nós vamos chegar lá. E aí, mais espírito ou mais cristão? Vamos lá. Eu não sei se todo mundo concorda comigo, mas, infelizmente, a gente precisa definir, né? Ah, eu sou evangélico. Ele é espírita. O outro é católico. Enfim. E a gente precisa colocar esses rótulos, né? Mas, se a gente for parar para pensar, Jesus era bem mais cristão, né? Porque espírito ele já era por si só, né? Em espírito, aquele espírito de luz que foi completamente compactado naquele corpo material que veio para cá para deixar uma receita de amor que era para ser praticada todos os dias, mas ainda assim nós temos uma certa dificuldade em praticá-la. Então, mais espírito ou mais cristão? Eu gosto de dizer que eu sou mais cristão. Não sei vocês. Casa espírita, divergências, a gente falou um pouquinho. É importante a gente tomar muito cuidado com isso, justamente por isso que eu falei da questão da gente desenvolver comportamentos que depois vão gerar uma certa negação, problemas, e os problemas eles vão acontecer e naturalmente nós precisamos enfrentá-los. E aí tem aquela questão, né? Ah, mas o problema só aparece para mim. Opa, cuidado. Não puxa o problema para você. Tem gente também que adora um problema, eu chamo os caça-encrenca. Resolve um problema, ele quer encontrar outro. Não, mas isso, não sei o quê. Não, mas tudo bem. Então, resolvi isso aqui, ó, pronto, isso aqui está resolvido. Não, mas daí o problema vai ser que nós vamos precisar daqui. Rapaz, você gosta, é apegado ao problema, né? Mas se ele resolvesse todos, estava fácil. Mas às vezes não resolve, né? Pensamento. Eu gosto de conversar com vocês nos slides, tá? Anotem, decorem, guardem na cabeça, lembrem-se, levem isso aqui para fora. Sábio é aquele que em tempo algum vai dizer o que você deve fazer. Por que que eu estou dizendo isso? Falei da questão da divergência na casa espírita. Às vezes tem uma pessoa que está um pouco aqui e ela se acha no direito de aconselhar dizendo que está recebendo orientação ou intuição de um espírito mais evoluído. Gente, os espíritos mais evoluídos, e eu tenho plena convicção disso, eles não me deixam mentir, e eu digo que quando a gente está aqui nessa posição aqui na frente, eu quero acreditar que eles ficam soprando coisas aqui. Às vezes eu estou falando coisas aqui que não necessariamente são coisas que eu pensei tão rapidamente assim. Porque o raciocínio lógico, né, ele funciona, mas se fosse tudo muito lógico, não teria explicação para tantas psicografias que Chico Xavier fez de tantas maneiras diferentes, né? Já pegaram todas as obras e tentaram colocar numa máquina que fazia uma leitura para ver se existia algum vício de linguagem e não tinha. Não adianta, né? A ciência sempre vai chegar num momento em que ela vai estacionar. Isso é importante a gente ter em consideração. Por que eu estou dizendo que o sábio é aquele que em tempo algum vai dizer o que você deve fazer? Às vezes a gente vai tomar um passe, vai receber uma orientação, vai na casa espírita buscando um apoio, né? E é sugerida uma reflexão para a gente. Cuidado. O espírito de luz bem evoluído que vem e te traz uma mensagem, em momento algum ele vai te dizer o que você deve fazer. Mas ele vai te orientar a refletir sobre o que você deve fazer. Ele não vai te dar a receita pronta. Gente, nós estamos aqui para nós construirmos a nossa história. Estamos reencarnando várias vezes para nós melhorarmos como pessoa, né? É o que eu estava dizendo, eu sou assim como vocês, cheio de defeitos. Então, assim, tem horas que eu me vejo falando, nossa, mas eu precisava ir lá, eu preciso tomar um passe, né? Daqui a pouquinho eu vou até falar de outra coisa que acontece no passe, que às vezes as pessoas se esquecem. Mas, assim, entendam, né? Quando a gente recebe uma orientação, não é uma orientação do que a gente tem que fazer. Quem vai decidir o que a gente tem que fazer somos
Nossa, e aí eu digo do livre-arbítrio aqui, porque o espírito evoluído, olha lá, ele vai saber direcionar e não determinar o que a gente tem que fazer. Então é só uma frase que vocês têm que guardar. Eu queria que vocês levassem isso para fora, guardando para dentro de vocês que, olha, nunca alguém vai me dizer o que eu tenho que fazer, mas talvez alguém me diga aquilo que eu preciso pensar de alguma maneira que vai me ajudar a tomar uma decisão certa sem querer errar. Só quando a gente já pensa, eu não quero errar, opa, você já está aí sendo intuído de alguma maneira a ter boas instruções dos espíritos. Por isso, até, né, no livro dos espíritos, no Evangelho, a gente vê lá instruções dos espíritos, porque são instruções, eles não estão dizendo o que você tem que fazer. Terceirizando a vida. Ah, isso aí acontece, e agora a gente vai combinar de aceitar que isso acontece e muito, e atrapalha o nosso comportamento. E às vezes faz com que a gente realmente dê de frente com a depressão, chegue ali perto dela e a gente tenha que pensar um pouquinho. Por que que eu estou dizendo terceirizando a vida? Vamos lá, número um, responsabilidades nossas são nossas. Não atribua ao outro. Às vezes a gente tem essa mania, né? A gente encontra um defeito na gente, mas fala que é por conta de outro, né? Ah, eu sou uma pessoa muito orgulhosa, mas isso aí é culpa da minha mãe. Oh, meu Deus do céu. Qual culpa sua mãe teve? Foi você que, né? Quando você era um bebezinho lá, você não tinha esse vício. Talvez sua mãe possa ter um comportamento que possa ter te inspirado a desenvolver isso em você, mas quem desenvolveu foi você, não foi sua mãe. Ah, não, porque o meu marido, eu vou te falar, eu só sou assim por causa dele. Como assim, gente? Não, coitado do marido, né? Pode ser que ele tenha os defeitos dele, mas você também tem os seus. Então, o que é responsabilidade sua? Ela é sua. Ela é nossa. Não adianta a gente terceirizar e atribuir o que é responsabilidade nossa, dever que a gente precisa fazer ao outro. Isso é ruim, hein? A cobrança vai ser de você. Então, toda vez que você terceirizar o seu problema, não vai achando que a hora que você for passar por alguma situação de ação e reação, porque tudo que a gente faz, né, tem ação e tem uma reação. E aí, a cobrança vai ser de quem? Se foi você quem fez, a cobrança vai ser de você. Não adianta você fazer algo atribuindo ao outro e esperar que a cobrança aconteça pro outro. Às vezes a gente quer, né? Não, mas que a justiça seja feita. Nossa Senhora. Eu escuto muito isso, principalmente em reportagem, né? A gente grava, às vezes, algumas questões de homicídio, etc e tal. Por mais angustiante que seja, e eu sou uma pessoa. Eu vou dizer para vocês. Aqui no litoral, eu tive uma fase muito importante, da minha carreira jornalística, que infelizmente a gente às vezes se depara com notícias muito ruins. E quando eu cobri aquele acidente da rodovia Mogi Bertioga com os estudantes que voltavam para São Sebastião, eu me deparei com muitos pais e conversei com muitos familiares que diziam assim: por que comigo, né? Por que foi tirar justo o meu filho de mim? O que que eu fiz, né? Não, mas a justiça tinha que ser feita, mas não comigo, né? A gente sabe que existem resgates, nós sabemos que existem os desencarnes que acontecem de maneira coletiva, com pessoas, pré-determinadas para que isso aconteça, por motivos aos quais esses espíritos que desencarnaram nesses momentos foi em função de algo que já tem trazendo, né? Já estava programado, né? A gente sabe que quando a gente vai reencarnar, nós temos uma compactação do que nós vamos viver teoricamente, com propostas daquilo que a gente precisa corrigir, e nós temos um tempo aqui. Então, foi muito angustiante. Eu lembro que eu cheguei em casa, a minha mãe sabe, toda vez que eu faço uma matéria ruim, eu chego muito quieto, eu vou para o meu quarto, né? Daí pego minhas coisas, tomo um banho, depois fico quieto. No acidente da Mogi Bertioga foi um acidente que mexeu muito comigo por conta disso, porque eu vivenciei tudo ali. E eu chorei muito depois que eu acordei, porque eu fiquei virado, né, a madrugada toda. Eu dormi e só na hora que eu acordei que eu fui ter o meu momento de luto e compaixão por aqueles outros. Então, assim, por que que eu estou falando disso? Porque às vezes a gente fica buscando, atribuindo uma justiça, né, exigindo coisas, querendo entender coisas, sem saber que tudo tem um porquê e que não necessariamente é para que a gente tenha uma tristeza que seja duradoura. Nós vamos falar disso ainda. Baixar a guarda, a mediunidade está em ação todo o tempo.
É tudo acumulativo. Então a gente terceiriza a responsabilidade, que não é nossa, atribui ao outro, já estamos errando. A cobrança volta para a gente, aumenta a nossa cobrança. A gente baixa a guarda, né? Aumenta a discussão, começa a ter pensamentos ruins, abre um canal para que a espiritualidade inferior venha, né, jogar ideias na nossa cabeça, porque eles querem isso. E a mediunidade está em ação ao todo tempo. Todos nós somos médiuns, 24 horas por dia. A intuição que a gente sente, ela é muito verdadeira, né? Às vezes a gente está andando assim e fala, nossa, mas acho que não é por aqui que eu tenho que ir, né? Eu não sei se todo mundo já vivenciou isso. Assim como a gente também, quando está em algum lugar, fala assim, nossa, mas eu já tive aqui antes, sem nunca ter ido para aquele lugar. Então a mediunidade, ela dá sinais, a gente vivencia coisas. O equilíbrio vem através do passe, mas é importante, agora eu falei do passe, ó. Mas é importante saber que para reter a energia, depende de você. Olha, é natural e isso acontece. Tem pessoas que chegam no centro espírita, tomam um passe, mas não retém a energia, vai embora e continua sem ter conseguido alcançar o equilíbrio, sem ter conseguido baixar a guarda, sem ter conseguido evitar que a sua mediunidade fique ali aberta, né? Uma vez eu fui no Anjo Ismael para fazer uma preleção e antes eu chego e tomo um passe antes, né, por conta do tempo da preleção e de ficar lá para conversar com o pessoal. E eu saí de lá assim, com a cabeça. Aí eu liguei para o Jorge Reis, que é um querido lá, e eu falei: Jorge, mas tá muito estranho porque eu tomei um passe, mas não mudou nada. Ele falou assim: então você não reteve energia. Foi aí que eu aprendi isso. Que ele falou assim: você foi, mas sua cabeça não estava focada, você não se dedicou àquilo, e é o que aconteceu. Guardem isso, tá? É importante a gente saber que para reter energia também depende da gente. A gente precisa querer. Às vezes a gente vai lá, toma um passe e não foi tão satisfatório. Dê um abraço a alguém para você ver. Alguém bem intencionado. Um abraço de amor. Aquele coração com coração, vocês vão ver a diferença que vai ser. A troca de energia é gigante. Perdão. Perdoar. É difícil, né? Mas eu botei ele aqui, ó, no escuro. Porque ele está muito ligado ao medo, está muito ligado aos nossos momentos depressivos, que não necessariamente a gente precisa estar tá vivenciando uma depressão para a gente estar tá já enfrentando a questão do perdão. Às vezes a gente não está perdoando e está tendo pensamentos depressivos, porque a gente não consegue entender por que é que a gente não consegue perdoar o outro, né? A gente fica se questionando, poxa, mas ele fez algo que me machucou tanto. Vamos falar de perdão então. Eu vou começar com a letra P do perdão. Tem um significado importante. Eu peguei a palavra perdão, de cima para baixo, a gente vai conhecer cada letra agora, qual é o significado de perdão. Perdão quer dizer perdoar para você ser perdoado. Ação e reação, isso é geralmente útil na nossa vida. Então, toda vez que a gente perdoa alguém, automaticamente nós estamos sendo perdoados. Não necessariamente por aquele outro que os maltratou, que às vezes fica uma rusga ou outra. Mas é que é natural que quando a gente perdoa alguém, a gente tem que lembrar que só da gente não ter perdoado num primeiro momento, ou ter se envolvido naquela discussão, naquela briga, naquela violência, vamos dizer assim, a gente precisa se perdoar também, porque também foi feio algo que a gente tenha feito. Ou às vezes só a pessoa nos maltratou e você não consegue perdoar. É difícil, a gente precisa lidar isso com a gente aqui. A gente tem que querer o perdão. E ensinar o perdão. Então, se eu perdoo para ser perdoado, eu tenho que saber ensinar o perdão. Nossa, aí agora, Pedro, você foi longe, porque vai ser difícil eu ensinar o perdão, né? Se eu tenho tanta dificuldade em perdoar, como é que eu vou ensinar isso? Perdoando. Cada vez que você perdoa, você abre uma porta para que aquele ciclo, né, da sua relação com aquela pessoa, seja motivado a ter a um resgate, né? Aí tem gente que fala assim, poxa vida, mas eu já perdoei ele tanto que agora não vou perdoar mais não. Vou deixar para uma outra vida. Poxa, você está tendo esse pensamento mesmo? Você vai querer levar isso para uma outra vida? Vai com menos bagagem para outra, né? Tem tanta coisa para a gente corrigir que eu vou deixar. Aliás, eu costumo dizer sempre isso, né? A única coisa que talvez a gente não consiga se esgotar é Netflix, porque eu acho que o Netflix foi feito para espírita, né? Porque é muita série, é muito filme que tem que ver, a gente vai precisar de algumas vidas para dar conta de tudo que está lá.
Aí tá liberado de deixar as temporadas para depois. Mas perdão não. Tente perdoar o máximo de pessoas possível na sua vida. Eu vou falar para vocês, não sou a melhor pessoa aqui, não vou dizer porque não tem alguém que eu ainda não tenha conseguido perdoar, né? É difícil, né? Recentemente eu fui cobrir um protesto e fui agredido, mas eu perdoei na hora. Esse eu tenho certeza que eu perdoei na hora. Outros foi difícil. Então, assim, não sou uma pessoa que deseja perdão todo momento para o outro, tal. Sofro sim um pouquinho, é normal, é natural, a gente vivencia isso, mas ensinar o perdão é só praticá-lo. Porque o perdão, o R do perdão, reconcilia as nossas relações. Então, perdoar para ser perdoado, ação e reação, ensinar o perdão perdoando e, ao mesmo tempo, reconciliando as nossas relações. É importante a gente ter a certeza de que a gente deita a cabeça no travesseiro no final do dia pensando: poxa vida, será que tem alguém para eu perdoar que eu ainda não perdoei? Tem alguém que está esquecido? Será que agora, depois de adulto, eu perdoo aquele colega meu que lá na escola aquele dia fez aquela sacanagem comigo que eu não perdoei ele, estou carregando até hoje? Gente, isso vai somatizando, viu? Comportamentos, vivências, experiências. Às vezes tem pessoas que desencadeiam depressão depois. Aliás, saiu uma matéria essa semana, o G1 até que publicou, acho que é uma pesquisa da Universidade de Oxford, falando que o índice de infarto associado às pessoas que não perdoam é muito grande. E eu não tenho dúvida disso. Desejar o perdão. Ah, agora você está me exigindo ainda mais, né? Quer dizer, então, que eu tenho que perdoar para eu ser perdoado. Ok. Aí eu tenho que ensinar o perdão. Depois eu tenho que reconciliar a relação. E você ainda está dizendo que eu tenho que desejar o perdão? Olha que ambição bonita, né? Vocês não acham? Desejar o perdão é uma coisa bonita. Eu desejo perdoar. Eu preciso disso. Jesus, me dê forças. Ainda tem duas letras. Essa aqui é uma das mais legais, né? Então você deseja o perdão, por quê? Por amar o outro, né? Por mais difícil que seja, a gente precisa desejar e querer amar o outro. E aí volta todas as letrinhas. Vamos para a última, então. Orar para aquele que me maltratou. A letrinha O vem por último, só com essa orientação aqui. Só porque se você não conseguir fazer nenhuma das quatro primeiras, então pelo menos começa pela última, vai. Que os últimos serão os primeiros. Orar para aquele que me maltratou. Então ainda não consigo perdoar? Vai orando. Ora para ele, sabe? Às vezes ele está passando por uma situação difícil. Ah, às vezes eu até sei que ele está passando, mas não justifica descontar tudo em mim. Ok. Mas talvez o amor dele por você seja tão grande que seja a pessoa com quem ele sente algo assim mais próximo, de maneira natural, que ele possa ir lá e descontar em você. Perdoa. Ora para ele. Aí agora vocês falam: puxa, eu não consegui anotar tudo. Então vamos lá. Perdoar para ser perdoado. Ensinar o perdão. Reconciliar as nossas relações. Desejar o perdão. Amar o outro. Orar para aquele que me maltratou. Perdão. Na mocidade, eu faço uma atividade e os outros dirigentes participam comigo, que a gente põe uma caixa no chão e eu distribuo uma pedra grande para a mão de cada um dos alunos. E aí eu viro e falo assim: gente, pode mexer hoje no celular, mas tem que ficar com a pedra na mão. Aí fica todo mundo assim. Não consegue. Eles querem, porque o João quer mostrar que consegue e tal. Falei: agora você tem que cumprimentar o outro com a pedra na mão. E aí vai assim. Depois eu falo: dá um abraço no outro, mas tem que ficar com a pedra na mão. E aí eles vão indo. E a gente vai dificultando a tarefa. E no final eu viro e falo assim: toda vez que a gente é maltratado por alguém e que a gente sofre por algo que a gente não conseguiu perdoar, equivale a uma pedra que a gente bota numa mochila e a gente está carregando. Pode ser que tenha alguém aqui hoje que tenha uma mochila grande. Pode ter gente que tenha uma mochila pequenininha. Enfim, talvez no momento que a gente vivencie isso daqui e acaba. Eu não quero que isso aqui fique mecânico, tá, gente? É preciso ser do coração, precisa ter uma ligação, né, importante com a razão. Eu não estou querendo dizer que isso aqui é simples, mas eu estou querendo dizer que isso aqui pode ser mais simples. E aí eu digo para os alunos: agora vocês vão pegar essa pedra, que vocês conviveram com ela a aula inteira, e vocês vão atribuir uma pessoa ou algo que vocês queiram perdoar. E se vocês quiserem, atribuam nessa pedra e depositem na caixa. Na primeira vez que eu fiz isso na mocidade,
dois alunos não conseguiram depositar a pedra. E aí eles me perguntaram, Melo, eles me chamam de Melo. Melo, eu ainda não estou pronto. Eu falei, mas não tem nenhum outro perdão que você queira atribuir? Ele falou, não, são perdões que dificilmente eu vou conseguir dar. Aí eu falei, tudo bem. Vai orando, passei a receitinha e falei para ele, vai tranquilo. Olha, leva essa pedra, porque você vai se lembrar dela. E que você vai ter que depositar nela esse perdão uma certa hora. Porque você vai carregar tantas outras. E aí, passado algumas aulas, acho que uns três domingos depois, perguntou, Melo, a caixa está aí? E aí, o coração da gente fica feliz da vida de saber que já conseguiu um, pelo menos, daqueles perdões difíceis que ele estava ali, uma dificuldade para ter, e ele atribuiu. A outra aluna entrou em depressão. A minha aluna, ela estava com 15 anos, era uma idade em que tudo está à flor da pele, tinha um pai bastante conservador e uma mãe que já era um pouco mais liberal, vamos dizer assim. Ela era de classe média alta e ela se envolveu com meninos e não cabe aqui entrar nas privacidades dela, mas ela se frustrou muito com o que ela vivenciou. E aí era esse perdão que era muito difícil para ela. Ela iniciou um tratamento, ela continuou fazendo um tratamento espiritual, deixou de vir nas mocidades ao domingo, mas ela continuou falando comigo. E eu poucas vezes consegui visitar ela em casa, e aos pouquinhos a gente foi conversando, até o dia que ela quis contar algo que ela vivenciou só para mim. E eu me vi numa responsabilidade muito grande, porque ela depositou a confiança em mim de algo que eu precisava compartilhar com os pais. E aí eu me vi numa lacuna difícil. Mas eu convidei ela para que permitisse que eu contasse, já que era muito difícil dela expor isso. E depois que eu contei, e os pais foram super carinhosos com ela, a mesma pedra que estava lá no quarto dela, ela pediu para mim e falou, leva lá para aquela caixa. E aí eu falei para ela, mas eu quero te ver na mocidade. Ela falou, eu ainda não estou pronta porque eu preciso sair dos remédios. Aí eu falei para ela, tudo bem, na hora que você estiver pronta, você vem. Mas a pedra eu já estou levando. Ela buscava um perdão, talvez de coisas que os pais já tinham falado para ela e que bloquearam, inclusive, de outras coisas que ela tinha para contar. Conversar, reconciliar relações, ensinar o perdão, desejar, orar para os outros é algo que a gente precisa entender que às vezes vão demorar doses homeopáticas aí para que a gente consiga chegar lá. Escape imediato, ou escape imediato. Pietro Tarantino é um escritor italiano, dramaturgo, por isso ele sabe muito bem da questão de dramaturgia aí e que a criança faz isso com uma certa maestria e os pais não vão deixar eu mentir, mas ao mesmo tempo as crianças nos ensinam demais. Olha que frase maravilhosa. Para vocês saírem daqui e falar, nossa, essa aqui eu vou colocar no meu Facebook. Menor é a dor que termina em lágrimas, e muito longo é o período que sofrimento permanece no coração. O que, que isso quer dizer? Eu estou dizendo aqui, né? Pode chorar, se permita lavar sua alma. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque às vezes a gente não consegue perdoar, às vezes a gente está passando por uma situação muito difícil e a gente quer ser forte. Né? Precisa disso. Por que, que a criança, quando enfrenta alguma coisa que ela não gostou, ela faz uma birra, aí o dramaturgo já entendeu isso, né? Ela faz uma birra e ela chora. Depois que ela chora, quanto tempo depois ela está com o amiguinho de novo? 5 minutos no máximo, vai. 10, para aquela um pouco mais birrenta, vai. 15, porque daí ficou 5 no cantinho da disciplina lá, da Supernanny. Hein? Tem alguém que discorda disso? E por que, que quando a gente vira adulto, a gente não chora, não reconcilia 5 minutos depois, nem 15 minutos depois, e a gente fica uma eternidade no cantinho da disciplina? Que parece que a gente gosta de ficar lá. Gente, no dia a dia, na rotina de um jornalista, é tudo muito corrido, e às vezes a gente não nos trata tão bem assim. E às vezes eu choro por coisas que a gente vivencia, mas não é chorar, mas também não é um chorinho de criança.
Mas é um, às vezes é uma lágrima que precisa escorrer. Quando essa lágrima escorre, resolvi meu problema. Então, assim, se permitam, porque o choro de verdade lava a alma e acalenta demais o nosso coração. Então, assim, a criança que pega e chora e logo em seguida está se reconciliando, ela sim tem um mecanismo super ágil de fazer aquele acróstico lá do perdão. Ela vai do O ao P e do P ao O em questão de segundos. As crianças ensinam bastante. É que a gente vai esquecendo, né? A gente vai ficando mais adulto e vai ficando mais difícil. Porque a gente quer, tá? E aí todo mundo adora falar, ah, mas eu sou uma eterna criança. É, mas na hora de perdoar, daí esquece a criança. Aí não é mais, não tem mais lágrima, não tem. Menor é a dor que termina em lágrimas e muito longo é o período que o sofrimento permanece no coração. Entendendo o tempo, né? Podemos aprender pela dor? Agora é hora da gente bater papo. Antes de eu chegar aqui, vamos lá. Quem gostaria de conversar comigo e me dizer, é possível aprender pela dor? Quem é que já aprendeu pela dor? Tem alguma história para compartilhar? Não vai ao vivo para a vanguarda, tá tudo certo aqui. Nós estamos ao vivo para onde? Para o Facebook. E aí, pessoal que está assistindo a gente? É só para vocês, hein? A gente combinou aqui. Eu escuto muita história de gente que vem parar no centro espírita pela dor. E aí fala que aprendeu pela dor. Será que é pela dor? Eu tenho minhas dúvidas. A gente fala assim, ó, eu só aprendi na hora que eu perdi. Aí eu doeu e aí eu aprendi. Será? Não sei se vocês vão concordar comigo, mas eu diria que a gente aprende pelo amor. A gente aprende pela compaixão pelo outro. A gente aprende pelo perdão. Mas pela dor a gente nunca aprende. Como não, Pedro? Porque a dor, ela é o que estimula a gente a aprender. Então, perdi alguém. Foi um ente querido, doeu em mim, procurei a casa espírita. Então a dor não te fez aprender nada, ela te trouxe para a casa espírita. Foi o estímulo que você teve. Ah, briguei com alguém, doeu em mim. Mas depois eu aprendi que não precisava mais brigar daquele jeito. Ah, mas então você aprendeu pela dor? Não. A dor foi o estímulo. Foi o amor, a compaixão, a vontade de se reconciliar que te trouxe essa possibilidade incrível. De saber que nunca a dor vai te ensinar alguma coisa. Ensinar, não. Ela vai ser sempre o estímulo para que você repense isso que você está sentindo. Você que fez essa cara assim, está concordando, não? Ela fez assim. Discorda. Por isso, ela é o estímulo. Mas não é, você não vai aprender por ela. Aquilo que te causa sofrimento, exato. Veja se você vai concordar comigo agora. Aquilo que te causa sofrimento não te ensina. Não te ensina a trocar aquilo que você está fazendo. Te estimula, né? Ela não vai te ensinar. O que ensina é o amor, é o bom exemplo. Ninguém vai aprender com algo ruim, com algo que nos causa desconforto, que nos machuca, né? Deu para entender? Por que que eu digo que é diferente? Não, não. Não, eu não tô com a razão, não. Quem mais? Tem alguém que discorda comigo? Eu só tô dando um caminho, é que eu acho que o estímulo é a dor e não o ensinamento. Você pensava assim que ensinava, né? Né? Vamos tentar simplificar. Botar num exemplo e vamos botar nas crianças, porque as crianças ensinam a gente sempre. Alguma criança deixou de ser arteira depois que ela levou uma palmada? Então ela não aprendeu pela dor. Talvez ela tenha aprendido pelo estímulo que aquela palmada iria fazer. Então ela usou a inteligência e falou: Ah, não vou aprontar isso de novo. Subir no muro de novo, não. Jogar bola dentro de casa, não. Porque eu apanhei e o que eu apanhei doeu. Agora eu aprendi. Não, não. É que a dor estimulou ele a não fazer isso de novo.
Entendeu? Deu para entender? Né? É, eu acho que é isso. Mas se você ainda não concordou comigo, tem tempo ainda para a gente entrar num acordo. Eu te perdoo, a gente já reconcilia a nossa a relação agora. É. Obrigado pelo link. Obrigado pelo. Ah, gente, agora ela que foi linda, né? Deixou o palestrante aqui, ó, suando, ela discordou. Arruma um melhor exemplo aí. Como é que você chama? Ah. Não precisa falar mais nada, né? Aparecido. Ah, agora é com vocês, né? Por isso que eu pus aqui, ó. Podemos aprender pela dor. Sófocles. Eu gosto dos dramaturgos, né? Acho que eles eram bem intuídos por bons espíritos. Quem tem medo não faz outra coisa a não ser sentir rumores. O que que é isso? Né? Eu sempre digo, gente, e a depressão traz muito medo, porque a depressão é quando a gente está ali naquele momento em que a gente acredita que a gente já não é mais capaz de nada. E tudo que a pessoa vem falar para a gente não serve. Não, mas você é capaz. É a coisa que a pessoa que está em depressão menos quer ouvir. Você é capaz. Porque se ela está se sentindo incapaz, não adianta dizer que ela é. Ela já se sente incapaz. Aí começa um trabalho de se perdoar, de entender que aquilo pode, né, dar uma reviravolta. Eu sempre tenho fé e acredito. E aí eu digo, quem tem medo não faz. Eles dizem, né? E eu repito, quem tem medo não faz outra coisa a não ser sentir rumores. O que que é isso? É porque toda vez que a gente está sentindo medo de alguma coisa, são rumores. São coisas cantadas na nossa orelha para que a gente não consiga fazer aquilo que a gente acredita que pode dar certo. Ah, mas eu já tentei tantas vezes e não deu. Continua tentando. Ah, eu não sou de ferro. Né? Falei, poxa, mas você já reencarnou tantas vezes, pediu para voltar ainda, agora está dizendo que não consegue? Acredite, vá atrás. Quem tem medo sempre perde. Eu sempre falo isso. E uma vez, quando eu era produtor, eu achava que eu não ia conseguir virar repórter, porque eu via gente entrando e aí fazia teste, passava na minha frente e eu falava. E chegou uma fase que eu não tive depressão, tá? Mas eu fiquei muito ansioso. E um chefe chegou para mim e falou assim: você tinha que fazer uma terapia. Aí foi uma afronta para mim. O meu chefe tá mandando eu fazer terapia. Eu falei: agora ferrou. Que agora ele vai ver que eu sou um menino problemático, nunca vai me botar na reportagem. Mas não era, porque a minha ansiedade era tão grande que já estava fazendo com que eu acreditasse que eu não era capaz. E aí precisava de um tempo para isso, né? Então o que que eu estava tendo? Medo. E o medo leva à perda. Sempre. Sempre que você tiver medo de alguma coisa, você vai perder. Guarda isso, tá? Toda vez que você tiver medo de algo, você vai perder. Tá bom? Acabou? Não era para acabar? Ok. Não acabou. É que era para ter um slide dizendo assim, bibliografias. Olha só, gente, eu costumo dizer as fontes das minhas palestras, do que eu gosto de falar, do que eu gosto de trazer, o que que eu coloquei de resumo, aonde eu li. Óbvio, na escola da vida, aprendi com muita gente. Isso aqui, ó, quando a gente faz em casa, e a gente consegue envolver criança, e que a gente consegue debater um pouquinho do que o tema trouxe, né? É, que seja dizer uma palavra. Às vezes a gente, o pessoal tem mania de criar formatos, né, para o evangelho. Eu já ouvi o formato Evangelho Express, é quando o pessoal está com pressa. Nunca vi isso. Lê o negócio aqui e aí todo mundo tem que resumir em uma palavra. Você já viu que coisa linda isso? É o Evangelho Express. Ele diz que você está precisando ir para algum lugar, não fez na segunda-feira, passou para terça e foi passando. Não faça um Express, tá? Façam o debatido mesmo, conversado. Tem muita coisa boa que eu tirei daqui para colocar aqui para essa conversa. Vocês conhecem? É um livrinho pequenininho. Jorge Reis. Eu sempre falo dele porque o Jorge Reis é um cara que me ensinou muito a praticar a reforma íntima. É uma pessoa que me ensinou muito a perdoar. E é uma pessoa que é um baita palestrante, um baita preletor. Ele faz parte do grupo Castelano, não sei se vocês conhecem.
E ele é muito querido. E esse livrinho aqui, ó, são várias pilulazinhas para a gente ir lendo ao longo do dia e vai voltando e abre um assim, igual aqui, abriu o número 12. Nossa essência é sempre boa, pois somos partículas da essência maior que é Deus. Olha que delícia! Então, são bibliografias importantes. E eu gostaria de encerrar agradecendo. Gostei de quem participou. Queria ouvir a opinião de vocês, se vocês acham que faltou alguma coisa, que valeu a pena a gente aprender um pouquinho mais de perdão. E eu vou trazer para vocês, eu não sei para se vocês gostam, mas eu gosto muito de poesia. E o Braulio Bessa, que é um queridão, sempre tem poesias muito importantes assim para a gente. E tem uma dele que chama Acredite, que eu vou ler para vocês. Acreditar é ter fé naquilo que ninguém prova. Olha o espiritismo aí nas duas primeiras frases. É dispensar a certeza que geralmente comprova, pois a dúvida é uma dívida e a conta só se renova. Acredite no improvável, acredite no impossível, enxergue o que ninguém vê, perceba o imperceptível, enfrente o que para muitos parece ser invencível. Enfrente, não tenha medo. E aí eu vou voltando à minha palestra aqui. Acredite em você, na força da sua fé, nas vezes que você teve que remar contra a maré. Cada não que alguém lhe disse deu forças para que surgisse um desejo de provar que quando a gente tropeça, se levanta e recomeça, a gente não para de caminhar. Acredite em tudo aquilo, acredite em tudo aquilo que lhe torna diferente, tudo aquilo que já passou e no que ainda vem pela frente. Acredite e seja forte. Não espere pela sorte. Não espere por ninguém. Ação e reação, hein? Pois de tanto esperar, você pode estacionar e deixar de ir além. Acredite e não se explique, pois aos poucos vão entender e você vai entender que só se compreende um sonho se o sonhador for você. Há quem possa lhe animar, há quem possa duvidar, há quem lhe faça seguir, mas não descuide um segundo, pois muita gente no mundo quer lhe fazer desistir. Acredite, pense e faça. Use a sua intuição, aos espíritos do bem do lado. Transforme sonho em suor, pensamento em ação. Enfrente cada batalha, sabendo que a gente falha e que isso é natural. Cair para se levantar, aprender para ensinar, que é o bem maior que o mal. Que primeiro a gente planta e depois só que a gente vai colher. O roteiro é sempre esse. E que a arma mais potente seja sempre a sua mente munida só de bondade, coisas que vêm do coração. Se você não se entregar, dá até para acreditar nessa humanidade. Enfim, acredite em tudo que é bom e que lhe faz bem. Acredite, inclusive, naquilo que faz mal também. Já que para se proteger, é preciso conhecer o que vai se enfrentar. Que você nunca se esqueça, não importa o que aconteça, não deixe de acreditar. Muito obrigado, que a paz do nosso Mestre Jesus esteja sempre com todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, a vibração aqui hoje está assim, ó, de verdade. Poucas vezes quando eu dei palestra, eu senti nas pessoas algo que me penetrou tanto, sabe? Olhares assim. Eu sei que a gente já tem uma relação de estar 3 vezes ao dia dentro de casa de vocês, das casas de vocês, mas assim mais de perto é ainda mais prazeroso, mais forte e de uma energia incrível. Que essa semana seja maravilhosa, já começou bem, espero ter dado continuidade a isso e que o conteúdo acumulativo dessas palestras que ainda estão por vir sirvam e muito para que vocês possam ter a certeza de que, por mais difícil que seja, perdoar, ensinar o perdão, reconciliar a relação e até orar para aquele que nos maltratou. Não é tão difícil quanto parece. Obrigado.